Galera, o computador de bordo do Jeep Renegade realmente me surpreendeu muito positivamente. Eu nunca vi um computador de bordo ter tanta informação, algumas até inúteis, às vezes chega a ser informação demais, mas é legal. Bom, eu acho que cabe aqui também, né, dizer quais foram os carros que eu tive na vida que tinham um computador de bordo, né? Tinha o Tempra, que tinha um cheque Control, que foi o meu primeiro carro. É... Meriva, que eu tive, tinha um computadorzinho de bordo também, temperatura, data, informações bem básicas. É... O meu Fox Highline, né, que foi o que tinha até então um computador de bordo mais completo, né? Tirando aquele meu tablet que eu já fiz ali, que eu usei na Brasília, que lá bate todos os outros mas assim, esses que vem de fábrica né e o Renault Logan também tem o computador de borda o por exemplo não tinha né ela mal mostrava ali quilômetros por litro e era litros a cada 100 quilômetros né então é informação curiosa agora esse aqui moleque tem informação para bater de pau como diz minha mãe bom a primeira coisa é que o comando do computador de borda ele é fica aqui do lado esquerdo né do lado direito a gente tem o Cruise Control. Em breve eu vou fazer um vídeo sobre Cruise Control, limitador de velocidade, essas coisas aí. Que eu uso muito, só que ajuda demais na economia de combustível. A única crítica que fica aqui é o seguinte, galera. Eu dirijo com o bração apoiado aqui, tá certo? E aí eu precisaria mais comandar isso daqui. Que é o Cruise Control do que o computador de bordo. Quando eu tô dirigindo o carro, tô dirigindo o carro assim, ó, tá certo? bração aqui tá certo o outro apoiado ali e esse aqui aqui então tem um problema que eu tenho que ficar mexendo no check o cruise control desse lado então isso aí é uma coisa que realmente deixou devendo porque o computador de bordo a gente não vai mexer toda hora né e como eu dirijo muito mais com o braço esquerdo do que com o direito isso aí tem um certo impactozinho então aqui galera falando do computador de bordo especificamente né ele fica aqui eu vou até passar por cima aqui para ver se dá para vocês verem melhor mas a primeira informação que ele tem, que eu achei fantástico, eu sempre quis ter isso nos, nos carros que eu tive aí que eu dirigi na vida e nunca tive, especialmente na época de Uber, né? Essa informação que vai aparecer aqui em cima, onde estão os graus. Isso aqui são os três passageiros do banco de trás. E quando alguém põe um cinto, ele mostra um tracinho aqui para você saber que a pessoa está de cinto. Isso aí ajuda demais, porque o pessoal tem mania de não usar né, o cinto no banco traseiro. Mesmo o pessoal de casa aqui às vezes não usa e tal. E eu ver ali, eu saber disso é uma das informações que eu sempre quis ter nos carros e eu nunca tinha tido, tá certo? Aqui embaixo, né? Curiosamente, tem gente que tem dúvida disso, né? No grupo do Jeep Renegade lá. Tem gente que não sabia, mas aqui são as barrinhas do combustível, né? Elas vão até aqui em cima e aqui são as barrinhas. Quanto mais quente o carro, mais enche essas barrinhas. Né? E aqui também, quanto mais cheio o tanque, mais enche essas barrinhas. Isso aqui é uma coisa que todo carro moderno tem, né? Se você vai ligar ele, você precisa acionar a embreagem. Né? Mas entrando aí em detalhes do computador de bordo, tá certo? Deixa eu tentar. Mas entrando em detalhes aí do conteúdo desse computador de bordo. Olha só. Velocímetro digital, né, eu uso o carro Estou rodando com o carro, eu sempre uso O computador de bordo aqui Nesse velocímetro digital, eu nunca uso ele Em outro lugar, tá certo? <laughs> Porque aqui ele marca a velocidade, né Inclusive, galera, para mim que tenho dois metros De altura, o meu campo de visão Ele é mais ou menos esse aqui que vocês estão Vendo, ó. então veja que Fica difícil enxergar esse velocímetro Aqui, né, eu preferiria Se bem que aqui também ficaria ruim, né Mas, deixa eu ver, minha visão na verdade tá mais ou menos Aqui, ó mais ou menos aqui, ó, o que eu enxergo, né? Eu enxergo assim, ó, o meu dashboard, eu tô dirigindo, tal, né? Então, o que que acontece aqui, galera? Isso aqui fica muito oculto para mim, eu praticamente não consigo ler esse velocímetro aqui. Eu consigo ler só esse, né? E aquele tem um detalhe que às vezes você está dirigindo o carro, ele fica mostrando informações aí por muito tempo e aí some a velocidade, eu não consigo saber a velocidade que eu tô, né? Esse aqui é o primeiro item é o que eu uso normalmente, né? Você tem a opção de mudar a posição dessas informações, data, hora e temperatura externa, né? Você pode trocar, colocar a hora aqui, enfim, temperatura aqui, do jeito que você quiser. Tem uma opção para isso que eu já vou mostrar ali, né? Então, dando um toquinho aqui nesse botão, olha só, isso aqui é o nosso comando, né? Computador de bordo. Para cima e para baixo, a gente muda o tipo de informação que é mostrada. E pro lado, quando tem uma opção, ele muda as opções ali dentro de cada item. Isso aqui é uma das coisas mais Completas que eu já vi assim nos carros né em alguns menus você precisa apertar o ok para entrar, mas a gente já chega lá né indo aqui para o segundo item do computador de bordo, que é esse aqui ó vamos lá passa por cima do volante, desce de novo para mostrar para vocês aqui tentando né focar ali no computador de bordo depois do velocímetro a segunda tela que a gente tem isso aqui é muito legal ó. ele mostra a temperatura né por mais que aqui do lado esquerdo a gente já tenha essa informação aqui ele mostra em graus ó, exatamente quanto tá o líquido do radiador né o líquido do óleo Isso aqui o carro precisa tá ligado para mostrar deixa eu ligar ele aqui para gente chegar adoro esse negócio da chave que você dá um toquinho ela liga para você né olha só vamos ligar ele temperatura do óleo tá ali na metade tá certo não tá nem frio nem quente então, beleza. O que mais ele tem? Tensão da bateria, galera. Isso aqui eu vi muito em época de que eu acompanhava o pessoal de motorhome, né? O pessoal dá muita importância para essa informação aqui, tensão da bateria. Quando o carro tá ligado, ela fica aqui nos 14. O normal dela é 12 volts e pouco, né? Como eu acabei de ligar o carro, ela subiu para 14, que o alternador deu uma carguinha na bateria, tá certo? Fala a verdade, você já viu algum carro com isso aqui, a temperatura do óleo? E tensão da bateria no um computador de bordo Eu nunca vi <laughs> Aqui a revisão, né? Você fazendo na concessionária Depois eu vou descobrir como faz pra setar isso daqui, né? Esse carro ele tem revisão a cada 12 mil quilômetros né? O óleo dele dura 12 mil quilômetros O óleo original, né? Vê que meu carro já tá aqui com 103.937 quilômetros Rodou um pouquinho aí, né galera? Terceira parte, isso daqui é legal para você saber, né? Quando você está andando com o carro, essa reguinha aqui, ó, ela te mostra o consumo instantâneo, tá certo? Meu carro está abastecido com álcool. É um uso urbano aí fora de horário de pico, né? Eu pego estrada só por lazer, né? Eu realmente a gente tá durante a pandemia de Covid ainda. Eu tô gravando esse vídeo dia 10 de janeiro. Inclusive tá no pico, né? Nunca tanta gente se contaminou e nem tanta gente morreu de Covid ainda. <laughs> Mas o fato é, eu quando eu saio de casa eu evito muito sair de casa. Quando eu saio, às vezes eu saio só pra me distrair. Eu pego uma estradinha, vou ali e volto Mas eu ainda uso o carro no trecho urbano, né? Pra ir no mercado, nessas coisas Então tá aqui, ó, média 8.3 no álcool Com ar ligado direto, né? Claro que também vou fazer um vídeo sobre isso Como usar o ar-condicionado de uma maneira mais econômica, né? Mas no álcool, 8.3 km por litro Renegade 2016, manual, né? Eu acho que tá ótimo essa autonomia aqui, ela não mostra de cara. Ela demora uns dois, três tanques para poder carregar depois que você reseta, né? Se você segura o ok aqui, ó. Quando eu comprei o carro, segurei o ok. E aí ele resetou. Então isso aqui é desde quando eu comprei o carro, né? Essa média total de 8,3. Descendo mais um ponto aqui, ó. A gente tem a trip, né? Aqui eu vou mostrar aquilo que eu falei para vocês, ó. Trip A, trip B. Tá vendo? Eu mudo aqui por esses botões aqui, ó trip A e trip B. Meu trip A é sempre desde o último abastecimento, ó, desde o último abastecimento foram 186 km rodados né, média de 11.2 km por litro, o tempo que eu rodei até agora 4 horas e 27 minutos né, desde esse abastecimento e desde que eu comprei o carro, ó, vai fazer uma semana daqui a 8 dias, já rodei 907 km, média de 8.3 km por litro né, 35 horas rodadas com o carro desde o dia que eu comprei ele Dia 18 de dezembro, tá certo? <laughs> então essas são as informações de trip aqui. Descendo um pouco mais tem o áudio. Conforme a gente tá ouvindo uma música aqui no, no, no rádio, né? Um pouquinho, é bom que ele totalmente. é Ele é um negócio totalmente assim... É, ele funciona bem, esse que é o ponto né, da coisa. E ele é todo integrado com o carro, né? Por seu rádio original. Mas olha só, tá tocando a música aqui. Ele tem um item aqui do computador de bordo só para essa música. <laughs> eu de fato não sou fã dessa informação porque, mano, isso aqui deixa a navegação do computador de bordo menor, né? Mais lenta. Eu lembro que no Fox eu podia ativar ou desativar a tela, só que eu não achei essa opção. Então, ó, tô no áudio aqui, eu venho pra cá, caiu aqui. Aqui são mensagens de celular. Mas quem usa SMS hoje em dia, né? Se isso aqui mostrasse o WhatsApp, teria uma utilidade. Então, essas duas telas aqui, para mim, eu não uso pra nada: nem o áudio, nem essa de mensagens, né? Ficam aí, mas tem, né? Configuração de tela: aqui dentro a gente tem algumas coisas, né? Ó, lembra que eu falei lá no começo que a gente consegue com, dizer o que, que vai ter aqui, ó, nessas informações, né? Então, aqui que a gente controla: superior, direito. É muito legal esses detalhes, né, da Jeep, ó. Veja que é um login aqui, ó, dos faróis e da grade, tá certo? Que é pra mostrar o que que tá selecionado. Você pode pôr temperatura externa, data ou hora. Ou nenhum, né? Eu gosto da temperatura externa. E aí é a mesma coisa. Superior esquerdo, superior direito, né? Você pode trocar aí o centro, que é a posição onde fica aqui. Aqui assim, ó, que fica o... A hora, tá certo? Basicamente é isso. Você pode restaurar a configuração. Tem um menu aqui só pra isso, só pra configurar a tela, só com essas opções, né? E mais pra baixo você tem um outro menu para configurar o carro. Eu acho que esses dois menus poderiam ser o mesmo, né? Para ficar menos assim, ó. Pra você ter menos itens para ficar navegando aqui, saca? Porque às vezes você só quer mudar de uma informação para outra, você tem que ficar navegando, né? Então aqui nas configurações aqui já tem um pouco mais de coisa. A display. Display, a gente pode ver o idioma, né? Se a gente quer ver o telefone, olha só, tá desabilitado, tá certo? Deixa eu ligar aqui pra ver o que acontece. Eu não sei de, de verdade. Eu acho que vai ter mais uma, uma tela aqui para navegar ainda. Deixa eu ver. Ação de tela, mensagens, eu não sei. Pessoal, né? Não dá para saber o que, que é ver o telefone aqui. Eu não sei. Uma opção que tá aí, mas que. Deixa eu ver. Ligar, eu não sei, galera. Sinceramente, eu não sei o que que é. Esse ver telefone <laughs> Eu tô com o telefone pareado aqui Olha só, o meu sinal do Bluetooth, né? Isso quer dizer que eu tô... Tá pareado aqui Vai saber, né? <laughs> então, continuando aqui Display, né? Tá no então, display Idioma, né? Ver telefone só, tem essas duas opções aí Unidades, unidades você pode... Personalizado, mano Temperatura, consumo... Ah, olha só, hein? Aqui, ó, você pode pôr consumo em litros por quilômetro, litros a cada 100 quilômetros ou quilômetros por litro, né, que a gente gosta aqui no Brasil. Temperatura deve ser Celsius ou Fahrenheit, né, é isso mesmo. Sim, são itens que não, não tem muito o que ver nisso daqui, né. Padrão, padrão, beleza, padrão vai ficar no padrão brasileiro. Data e hora. Data e hora, acho que é para ajustar, né, que a é data e hora, ver o formato. Formato 24 ou 12 horas, mesmo padrão, né? Legal, isso aqui é uma coisa que a gente usa para acertar a hora do carro. Então é nesse item aqui. Segurança, aqui também é legal, ó. Rio Start, né? Airbag do passageiro speed limit, né? Airbag do passageiro é isso aqui, galera. Essa luz aqui, ó. No Brasil não pode, mas lá fora você pode carregar uma criança aqui, se você quiser. Uma cadeirinha, aquelas cadeirinhas que ficam assim, né? Invertida. Então, quando você põe uma cadeirinha dessa aqui, você precisa desabilitar o airbag e ele vai aparecer aqui. Quer ver, ó? Vou desabilitar ali o airbag do passageiro. Isso aqui também é uma opção que eu nunca vou mexer nisso, né? Ó. Confirmar, sim. Desabilitei. Você viu que mudou aqui, ó? Antes estava um agora foi para off. Essa informação. É interessante, né? Deixa eu voltar ali, né? Para on. Voltei para on, veja como vai mudar aqui a luz, ó. Mudou, tá vendo que legal? <laughs> Mas isso aqui no Brasil, a gente anda sempre com o airbag ativado, né, pô? Limitador de velocidade. Isso aqui é o que ele faz um bip. Conforme você tá andando, você chega na velocidade, ele faz um bip. Aqui em São Paulo é 50, né? 50 aqui tá salvo, beleza. Eu chego em 50, ele dá um bip. para poder avisar que eu cheguei aos 50 por hora. Rio Start Assist assistente partida em rampa, né? Aquela coisa, você tá parado na subida, ele detecta. Aí você soltou o freio de mão e segura um tempinho aí do carro pra ele não voltar. É, então é isso, basicamente que tem aqui. De segurança, né? Próximo item, segurança e assistência, né? Ei, caralho, peraí que eu... Segurança e assistência. Ó, isso aqui, auto park brake, é um negócio bem interessante, né? Só que eu, como prezo por economia de combustível, eu deixo ele... Ele tá ativado, mas eu não uso, que é uma coisa assim que você tá com o freio de mão puxado, é só você acelerar o carro e soltar a embreagem que ele sai. Só que eu não uso isso daqui no dia a dia porque eu acho muito mais fácil eu apertar o botão para soltar o freio de mão e depois sair, porque assim o carro não fica segurando, né? Esse auto park brake, ele segura um pouquinho, então toda vez que você vai sair com o carro, o motor faz uma força desnecessária que vai aumentar o consumo. Park sense, né, o sensor de Estacionamento, isso aqui é uma coisa também que eu queria que fosse diferente. Pode ver que o meu está desabilitado aqui, ó. Você aperta esse botãozinho aqui, ó, perto da marcha, tá certo? Embaixo do som. Se ele ficar com a luz acesa, ele tá desabilitado. Por quê? Ele tinha que ter uma opção aqui, para mim, né? Que eu gostaria que ele fosse apenas visual. Eu não gosto do sonoro ou visual sonoro, tá certo? Porque eu não gosto de ficar ouvindo aquele bip, a minha garagem aqui, ó. Tanto para entrar quanto pra sair, eu passo bem próximo né? do portão das coisas, então. Ele fica pitando na minha orelha. Aí eu deixo ele desabilitado aqui. E só uso ele na hora que de fato eu quero estacionar algum lugar, né? Assim, que precise dele, né? Mas aqui é a opção que eu deixo visual e sonoro. Porque ele também mostra aqui, né? Deixa eu ver se, se dá para mostrar pra vocês. espera aí. Olha lá. Tá vendo? Isso aqui é o padrão. Eu não tô fazendo nada com o carro. Só de eu estar parado aqui na minha garagem. Ele fica pitando. Por quê? Porque aqui tá perto da, da coluna do portão. Aqui perto do portão. Então todo dia que eu entro no carro, eu vi isso, não dá, né? Aí eu venho aqui, ó, desabilito e aí eu fico em paz. Se ele tivesse uma opção aqui onde eu pudesse colocar ele apenas no visual, né? Aí seria mais legal, mas ele não tem essa opção, mancada da Jeep. <laughs> Volume do park sense, ó, já deixo ele no baixo, porque eu acho muito irritante esse barulho, né? Volume dos avisos também eu deixo no baixo, que é os avisos aqui, né? E é isso, nessas opções de segurança e assistência, Aqui a gente tem luzes, né? Você pode deixar aqui, ó. Follow me é uma opção. Cheguei na garagem, tranquei o carro. Ele fica com a, um farol aceso ali. Tá certo? O farol aqui tá aceso, por quê? Porque eu tô mostrando pra vocês. E aí, se eu não acender o farol, olha o que acontece. Fica muito claro e dá esse reflexo aqui no celular, né? Agora, ó. Assim eu consigo regular o brilho por aqui, né? Para ficar num nível que o celular capte sem ficar distorcida a imagem, então isso aqui você vai dizer se você quer isso ou não se você deixar 0 segundos, não vai ter aqui 90 segundos quer dizer depois que eu parei o carro travei ele fica 1 um minuto e meio que fará aceso para caso sei lá de noite e tal ele ilumina a garagem aqui, isso aqui é bem legal também é, luz de cortesia luz de cortesia eu nem sei o que é isso aí para falar a verdade, só acho que são as luzes essas é, luzes internas aqui ó. Que elas também vão acender e apagar conforme você entra no carro, né? Detalhe que esse carro tem luz tanto aqui na frente, olha só. Isso aqui acende automático quanto ali atrás também, ó, no banco do passageiro. Então isso aqui é legal, né? <laughs> Luzes de urnas, isso aqui eu deixo desabilitado, porque eu sempre ando com o farol baixo ligado, isso aqui é uma marca pessoal, né? Não apenas o farol baixo, como também o farol de milha <laughs> Mas aqui, ó, se eu quiser, eu posso deixar essas luzes de ligadas, e aí eu entrei no carro, liguei a chave, ele já vai ligar aquelas luzinhas que tem lá na frente do carro. Só que como eu tenho mania de ficar dentro do carro aqui, esperando alguém e tal, com o ar ligado, que nem agora, eu tô aqui gravando esse vídeo, estou com a chave no contato, ligada, né? Então, o que acontece? eu fico parado, ele tá sempre com essa luz acesa aí. Aí chama meia atenção. Você tá na rua com a luz acesa do carro? Então, eu deixei em off, fica aí eu liguei a chave aqui. Se eu tiver com o farol desligado aqui, ó... Ele não acende nada. Deixa eu até ligar aqui, só para vocês terem uma ideia do que que acontece, ó. Se eu tiver no on, ó, Eu tô com o farol aceso, ele tá sempre com as luzinhas de posição lá ativadas. Mesmo que aqui esteja desligado. Eu liguei a chave, ele já faz isso. Então, eu prefiro deixar isso aqui também... Desligado, tá certo? Deixar off aí e tá tudo certo. Vamos pro próximo item aqui. Luz de cornering, né? Também eu não tiro proveito disso porque eu tô sempre com o farol de milha ligado. Mas isso aqui é um negócio: que conforme você vira o carro, ele acende. Se você tá virando pra esquerda, ele acende o farol de milha da esquerda. Se você vira pra direita, acende da direita. Mas tá ligado aqui também, né? Só que eu nunca uso isso porque eu tô sempre com milha ligada. Isso é o meu estilo de dirigir. E aqui em luz são essas opções que a gente tem. Portas e travas, tá certo? Portas e travas, autoclose. Autoclose é aquela coisa, você começou a andar com o carro e ele trava as portas. Se você esquecer, né? Passou de uma velocidade ali, ele trava. Destrava ao sair, isso aqui é legal. Você desligou o carro e já destrava a porta pra você. Luzes ao trancar, você também pode ligar, né? Quando você aperta o botão, ele dá aquela piscadinha pra você saber que o carro trancou. Destrava remota. Você pode escolher se você quer que destrave todas as portas quando você aperta o botãozinho ali para abrir a o carro, né, na chave aqui, ó. Esse botão, que essa chave aliás é bem bonita, né? Dá para mostrar aqui para vocês, mano. Olha só aqui, ó. Você apertou aqui, aquela opção é para você escolher se ele vai destravar todas as portas ou só a do motorista. Inclusive, ele destrava também ali a... A... o porta-mala, né? Eu deixo ali para destravar tudo que eu acho prático, tá ligado? porque mano eu vou ter que ficar abrindo eu abri ali já destravou tudo né mas você pode escolher o que você quer então é isso destrava remota né e aí autoclose, já falei para vocês né que é aquilo que ele fecha conforme está andando com o carro vamos ver aqui tá bom as opções é isso daí esses são os itens né eu sinto falta aqui de um item para desabilitar por exemplo essas informações aqui ó que eu não uso de áudio, mensagem, configuração de tela, né? Mano, mensagem, quem manda SMS hoje de dia, né? Ninguém, hein? Ninguém manda isso. Então basicamente é isso, galera. O computador de borda aí do Renegade tem essas informações, achei ele bem. Eu completo. sei que existem carros aí que mostram pressão de pneu, né? Esse pneu tá murcho e tal, mas eu nunca tive um carro com essas informações, né? Então seria legal ter também, né, isso aí <laughs> Sei que Land Rover tem isso, né Esse carros da Audi, esses carros tem isso daí Esse aqui não tem, mas eu acho que ele tem muita coisa Eu nem imaginava que isso aqui é a versão Não é a versão básica do Renegade Que a versão básica é a PCD, né Esse carro aqui é o Renegade Sport, né Então, você vê que ele tem informação ali para bater de pau É muito mais do que eu preciso, né Mas é gostoso ter essas informações, né por exemplo, temperatura do óleo, eu não sei o que, que é uma temperatura de óleo adequada, mas a temperatura do líquido de radiador eu já sei, né, e tal, mas é, é legal, é aquela coisa que a gente não usa tanto no dia a dia, mas é legal ter, né? É bacana você chegar no carro e falar, olhar, ver que tem tudo isso. E é aquilo, né? Tem coisa que é útil para você que pode não ser útil para mim, tem coisa que é útil para mim pode não ser útil para você, né? Mas aqui desse computador de bordo que eu mais gosto dele é aquele íconezinho que mostra se a pessoa do banco de trás está com cinto ou não, né? Eu posso falar, ô oh, sogra, põe o cinto aí <laughs> A senhora esqueceu, né? Porque antes eu tinha que ficar dando uma olhadinha assim Pra ver se a pessoa já pôs o cinto, né? E se eu fosse fazer Uber com esse carro, né? Esse aqui não é um carro pra fazer Uber Mas se eu fosse fazer, eu saberia se o passageiro tá com o cinto ou não, né? Então é isso basicamente, galera, sobre o computador de bordo do Jeep Renegade aí, vai fazer uma semana, um, um mês que eu tô com o carro essa semana, eu vou lançar para vocês um vídeo sobre esse primeiro mês, né? E eu tô louco, galera, eu tô louco para tomar a vacina da COVID para poder sair por aí, mano, livre, tá ligado? Botar esse carro aqui na né? estrada, sair aqui de São Paulo lá para BH, né? Eu também vou incluir aqui um Militec, né? Eu vou rodar com esse carro, eu rodei esse primeiro mês sempre com álcool, né? Eu vou esperar baixar o tanque Vou encher com gasolina aditivada, fazer uma média também de gasolina, tudo isso sem militec e vou botar o militec que eu acho que deve aumentar pelo menos em um ou dois quilômetros a mais por litro, né? Porque o militec ele faz isso. Eu vou mostrar para vocês, beleza? Então por hoje é isso. Não perca aqui toda quinta nesse quadro Mundo das SUVs. Sai vídeo sobre o Jeep Renegade, né? Que é o meu carro aí, esse carro que eu gosto muito sempre que ter ele. Estou muito feliz de ter e tô muito satisfeito aí, apesar dos pequenos detalhes que podiam ser melhores, mas tá bom, né? Tá bem legal, tô satisfeito, beleza? <music>